Estamos a 13 dias da escolha dos novos prefeitos e vereadores dos municípios gaúchos. Mas o prazo para tirar a segunda via do título de eleitor termina nesta quinta-feira. A apresentação do documento não é obrigatória no dia do pleito, mas facilita o processo de votação. Menos de 5 minutos e o problema do Josifer foi resolvido. Agora ele já está com a segunda via do título de eleitor. Josifer, o que aconteceu com a tua primeira, com a tua cópia original do título? Eu fui roubado, né? Daí eu tive que vir fazer para não incomodar depois. E tu se sente mais seguro indo votar com uma segunda via? É bem melhor, porque tendo o papel certo, vai lá no lugar certinho, né? O prazo para solicitar uma nova emissão do documento termina nesta quinta-feira. O serviço é gratuito e pode ser feito no cartório eleitoral ou na central de atendimento ao eleitor do município de inscrição. Do título de eleitor é para a pessoa saber aonde ela vota, zona e seção eleitoral, e ter o número do título em mãos para ficar mais fácil a localização do mesário no caderno de votação. O que eu preciso apresentar para pedir uma segunda via? Documento de identidade com foto. Pode ser RG, pode ser CNH, pode ser a carteira de trabalho. Quem perder a data e não souber as informações para votar, como a zona e a seção, pode obter os dados no site do TRE Gaúcho ou pelo telefone 148. O atendimento por telefone é das 9 horas da manhã às 7 da noite, mesmo horário do cartório eleitoral, que em Porto Alegre está localizado na Avenida Padre Cacique, número 96.